Fala, barbeirada de plantão. Rapaziada, hoje eu vou estar trazendo para vocês um vídeo informativo e explicativo. Eu tive um leve problema com essa máquina, minha Wall Senior de fio, uma máquina antiga, mas pensa numa máquina boa, galera. Para você que trabalha em barbearia, tem muito cliente no dia a dia, pode ir sem medo nela que eu recomendo. Só que recentemente eu tive um probleminha nela. Essa máquina minha estava com problema na lâmina dela. Você ligava ela, tava dando uns piripaque do chave aqui, tava muito doido. E eu desmontei ela, mexi, procurei vídeo na internet e não tava achando o defeito que ela tava tendo. Até que cheguei à conclusão que o defeito nela era aqui nessa chavinha. Fui lá, comprei uma chavinha nova dessa, troquei, zero problema, rapaziada. Aí eu tirei agora a lâmina dela para poder estar dando a limpeza aqui, tá regulando certinho, bonitinho. E acompanha aqui que eu vou montar para vocês verem como que ela ficou show de bola. Eu ia mostrar ela antes, como estava com defeito, mas eu acabei esquecendo na correria do dia a dia aqui na barbearia. Mas é isso. O importante é que agora tá zero. Aí, rapaziada, para vocês entenderem melhor o que eu tava falando, essa parte aqui, ó, essa chave que me deu problema, que deu defeito. Lá dentro é dois ferrinhos e a chavinha de liga e desliga que encosta nela, faz o contato. E ela tava com defeito, ela tava relando e tava ficando, tava dando um mau contato. Troquei, acabou o problema, acabou o defeito. Agora eu vou estar montando de novo para vocês verem aí. Então vamos lá então. Rapaziada, sempre certifique se a máquina está fora da tomada. No meu caso eu tirei ela, não está na tomada. Você vai vir com essa capinha, encaixou aqui. São 3 parafusos. Um em cima. E 2 embaixo. Prontinho, máquina fechada, agora falta a lâmina dela. A lâmina dela é o seguinte, essa peça aqui, pessoal, ela faz um barulho muito alto, porque ela já está bem gasta já. Como eu disse no vídeo, minha máquina já tem em média uns 5, 6 anos. Então, o que eu fiz? Eu coloquei um calçozinho. O que é esse calço? Papelzinho da lâmina da navalha. Peguei ele aqui, rasguei quadradinho e coloquei aqui. Vocês vão ver aqui agora, ó. Abre um pouquinho. Ó, colocou aqui, rapaziada. Você vai vir com a lâmina de dentro da máquina. Colocou no buraco. Já era, pai. Agora vamos vir com a lâmina de fora. Colocando aqui. Aí aqui no caso são 3 parafusos, pessoal. Vamos colocar primeiro o parafuso do meio, para ele dar uma sustentabilidade na nossa lâmina. Só para dar uma fixada. Ó, parafusou, não precisei até o fim, só dar uma seguradinha. E agora vamos colocar o das laterais. Não aperta tudo. E parafuso. A galerinha, ó, dá uma soltada em cada. Por que soltou? Porque é o seguinte, agora a gente vai alinhar a nossa lâmina. Colocou aqui, ó, dá aquela chunchadinha para ele poder encaixar legal. Consegue ver no vídeo aqui, ó? Vou trazer bem próximo da câmera. Vamos alinhar com esse primeiro aqui, ó, o primeiro dentinho com o primeiro da máquina. Deixa sempre aqui zerado já na última. Alinhou aqui, legal? O que a gente faz? Pronto, segurou. Você vai virar a máquina, estou segurando com o dedo. E aperta um pouquinho, um de cada lado. Ó, deu uma apertadinha. Apertou também. Vira para conferir se está tudo certinho, se está alinhado. Tá legal, tá bem alinhado. E agora finaliza apertando o restante. A do meio. E aqui. Aí, galerinha, finalizou.
Ó, se você olhar aqui, você vai ver que tá um pouquinho torto. Eu vou soltar um pouquinho esse lado de cá e erguer ele mais para cima. Ó, regulou de novo. Vamos apertar novamente. Agora sim, rapaziada. A lâmina tá alinhada, ajustada. Consegue ver lá, ó? Alinhadinho. Dá uma apertadinha nesse parafuso aqui também. Joga para frente, joga para trás. Alinhada. O que a gente vai fazer agora? Vou pegar um óleo para a máquina. Não é o óleo próprio para a wall, máquina da wall, mas ele serve também. É um óleo, vai lubrificar do mesmo jeitinho. Agora, rapaziada, quem não sabe passar o óleo, como que eu faço? Abre a lâmina. Ó, um pingo aqui, um pinguinho no meio e um pinguinho mais no final também. Ó, ó. Vê, galera, bem pouco óleo, não é para lambuzar. Dá aquela, vai para frente, vai para trás. Vou passar um pingo de óleo aqui também nessa articulação da máquina. Olha que beleza, macio, macio. E agora vamos pôr na tomada e vamos ligar ela para ver como que tá. Deixa a máquina desligada para você ligar ela, né, primeiramente. Coloquei na tomada, rapaziada. Vamos ligar ela aqui. Olha que beleza. Olha o barulho dela. Silenciosa, galera. Vamos ver a potência dela? Vamos aumentar apenas um pouquinho. A hora que ela fazer o crank, a gente volta uma voltinha. Ó, voltou. Perfeito, galera. Perfeito, perfeito. Então, galerinha, o vídeo de hoje é isso aí. Máquina Senior que estava com defeito, defeito solucionado, problema na chave. Então, você que tem uma máquina com fio que está dando defeito, que está com problema, não se preocupa, deve ser o problema na chave dela aqui, na parte elétrica. É coisa simples de resolver, galerinha. E é isso. A gente desmontou, regulou a lâmina, tá zero, pronto para os atendimentos. Valeu! Se gostou do vídeo, curte, se inscreva no canal e compartilhe aí. Valeu!